Joana é agraciada por Deus e traz consigo o seguinte pensamento: quem pensa no próximo pensa como Deus. Joana representa o amor de Deus em pessoa, pois é do tipo que gosta de ajudar, estender a mão e oferecer um ombro amigo, seguidos de palavras de fé, conselhos e motivação. É com ela mesma. Joana se realiza na ligação verdadeira que estabelece com o próximo. Tem um espírito forte, é determinada e valente, inteligente, corajosa, tem um forte desejo por vencer, de espírito vivo, é uma anticonformista, pois não aceita perder, ficar para trás, ela não aceita a derrota, tem espírito de guerra, não foge da luta nem da batalha, vai para cima crendo na certeza da vitória, acreditando na realização de seus sonhos, não para nem desiste até conseguir seus objetivos. Joana é cheia de graça, mãe, serva de Deus, dedicada e empenhada, ela é a Universal.